Je vous souhaite la bienvenue pour cette conférence de presse consacrée à l'élection présidentielle brésilienne et à la protection des droits humains et de l'état de droit, concernant également l'éviction de la candidature de l'ancien président Lula à cette élection. Ça fait plusieurs fois que nous faisons des conférences de presse ici au Club Suisse de la Presse sur cette thématique. Et je remercie les intervenants pour revenir, pour être venus aujourd'hui, pour nous présenter les enjeux de cette élection, sachant justement ce qui vient de se produire au Brésil. Donc, comme le veut notre tradition, je, notre tradition, je leur demander de signer notre livre d'or. Et ensuite, je passerai la parole à Cristiano Zanin Martins, qui va modérer cette conférence de presse. Très bien, alors avant de vous passer la So before to give you the floor, I would like to ask you to sign our golden book. Just, you know now the procedure, just sign yes. it. <laughs> okay. Yep. Yeah, yeah. Uh, no, here. Yeah, okay. Just uh, yeah. And after, Cristiano will take the floor. Okay. And just push the button for speaking. Right? Maybe we can switch pouco, little... porque because there is some place não yeah, maybe more comfortable. It's okay, okay. Boa tarde a todos. Uh, nós estamos hoje aqui para falar um pouco do caso do ex-presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, eh, do comunicado que nós fizemos em julho de 2016 ao Comitê de Direitos Humanos da ONU, das decisões liminares que esse comitê proferiu em favor do ex-presidente Lula e do comportamento do Brasil em relação. A essas decisões. O ex-presidente Lula vem sendo perseguido pela justiça brasileira desde 2015. Ele foi vítima de diversas violências jurídicas. Ele teve a sua liberdade privada por cerca de seis horas para prestar um depoimento que ele jamais se recusou a fazê-lo. Ele teve as suas conversas telefônicas privadas violadas. Ele teve o sigilo das suas conversas telefônicas também violadas. Ele teve o sigilo das suas conversas com os seus advogados, o monitoramento da sua estratégia de defesa, dentre outras violências. Depois. Seguiu-se um processo no qual ele respondeu a uma acusação, e nesse processo foram realizadas 23 audiências e foram ouvidas mais de 70 testemunhas. E nenhuma delas, nenhuma dessas testemunhas, fez qualquer afirmação que pudesse confirmar a acusação feita. Contra o ex-presidente Lula. A despeito disso, ele acabou sendo condenado por uma sentença que faz referência a atos indeterminados, ou seja, a decisão condenatória sequer conseguiu especificar qual ato o ex-presidente teria praticado, e a condenação, fundamentalmente, se baseia. No depoimento prestado em um corréu desta mesma ação penal. É evidente que a palavra de um corréu, sobretudo no Brasil, em que o depoimento do corréu é feito sem o compromisso da verdade, não poderia jamais basear uma decisão condenatória. Mas essa decisão acabou sendo. Confirmada no Tribunal de Apelação, com o claro objetivo de incluir artificialmente o ex-presidente Lula na chamada Lei da Ficha Limpa, para impedi-lo de ser candidato nas eleições presidenciais deste ano. Então, houve um processo claramente marcado por diversas nulidades. E uma condenação absolutamente incompatível com a lei brasileira. E todo esse cenário, desde julho de 2016, vem sendo apresentado ao Comitê de Direitos Humanos da ONU. Então, as decisões proferidas pelo comitê, elas evidentemente estão vinculadas a esse histórico. Que foi apresentado aqui em Genebra. O comitê, primeiro, no dia 22, decidiu que o Brasil não poderia tomar nenhuma medida que pudesse frustrar o julgamento final que vai ser proferido pelo comitê e, posteriormente, atendendo a um requerimento nosso, também determinou. Ao Brasil que não colocasse qualquer obstáculo à candidatura do ex-presidente Lula nessas eleições de 2018. No entanto, o Brasil se recusou a cumprir tais decisões. O Brasil, por meio de manifestações de autoridades, dos três poderes, acabou por negar o cumprimento e continua a negar o cumprimento a essas decisões proferidas pelo Comitê de Direitos Humanos da ONU. Qual é a alegação fundamental do Brasil? Diz que o Comitê de Direitos Humanos da ONU não poderia interferir em questões internas do país, pois isto poderia. Significar é, um ato é, de intromissão na soberania. Ora, o Brasil que soberanamente, em 2009, aceitou submeter violações ao Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos, ao Comitê de Direitos Humanos da ONU, é o mesmo Brasil que neste ano descumpre decisões desse comitê sob alegação de violação à sua soberania. É evidente que há uma incompatibilidade lógica entre o comportamento adotado pelo Brasil ao aceitar soberanamente participar desse Órgão internacional, dessa Corte Internacional, de aceitar as suas decisões do Brasil de hoje, que nega cumprimento a tais decisões. Ora, esse argumento da quebra da soberania era o mesmo argumento usado pela ditadura do Brasil para não aderir. A tratados internacionais versando direitos humanos. Este é o mesmo fundamento que, décadas depois, o Brasil se utiliza para negar cumprimento. É evidente que o Brasil, como membro do G20, como membro da comunidade internacional, não pode usar desse argumento para negar cumprimento a uma decisão de uma corte internacional que o país reconheceu. É evidente que esse fundamento é incompatível com um país que deseja participar da comunidade internacional, que deseja participar de um devido processo legal transnacional, de um devido processo legal que deve observar parâmetros mínimos internacionais. O comunicado feito aqui ao Comitê de Direitos Humanos da ONU não busca atacar o Brasil ou atacar o sistema de justiça brasileiro, mas sim tentar mostrar ao Brasil alguns parâmetros internacionais Sobretudo na área dos direitos humanos, das garantias fundamentais, que hoje não estão sendo aplicados no país. Sobretudo em relação ao ex-presidente Lula, que, como eu disse no início, teve e tem um processo marcado por claras violações às suas garantias fundamentais. O Brasil deveria. Aceitar, cumprir essas decisões do Comitê de Direitos Humanos da ONU e se adaptar aos estándares internacionais mínimos que orientam os direitos humanos e as garantias fundamentais. Esse descumprimento claramente implica. Num atentado à democracia brasileira e, como eu já disse, numa tentativa de se desconectar da comunidade internacional que o próprio país havia, repito, soberanamente se vinculado por meio dos meios jurídicos adequados para essa finalidade. Então, com essa pequena introdução, eu gostaria de passar a palavra aos demais componentes da mesa, eh, primeiramente para a Valesca, para, desculpa, primeiramente para, para o Paulo Sérgio Pinheiro eh, para algumas considerações e depois para fazermos algumas reflexões à luz daquilo que foi dito. Ah, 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 obrigado, Cristiano. Eu agradeço. Ah, uh, uh, Fala em português, é isso? Tem ah, tradução? Então, é uma rara oportunidade de falar português, porque não é uma língua da ONU. Ah, não. Em primeiro lugar, eu queria agradecer muito. Eu vou ser muito rápido, porque eu acho que é importante ouvir as perguntas, além dos depoimentos, ouvir as perguntas dos nossos amigos. Ah, eu ah, fico muito grato de, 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 de vocês. Uh, Valéssia Cristiano, Darcy me con terem convidado para para essa, essa reunião. Eu, eu tenho que fazer uma, uma coisa uh, formal uh, que eu tenho que dizer que o que eu vou dizer aqui não implica em nenhuma maneira a organização das Nações Unidas uh, da, a, onde eu tenho um específico mandato. Felizmente não sobre o Brasil, mas sobre a Síria. Uh, então isso é só uma coisa formal. Uh, eu uh, eu creio que o uh, uh, o Cristiano uh, expôs Uh, bem, uh, essa, essa situação do descumprimento da decisão do Comitê. Mas, mas eu, eu queria só situar uh, na, na condição de uh, enorme desconforto uh, com essa recusa do, do atual governo uh, de cumprir uh, uma decisão de um órgão cuja jurisdição o Brasil ratificou. E a, a, o absurdo é que, eh, no fim da ditadura e no começo da ditadura, eh, nós lutamos eh, justamente para que a soberania, como disse o Cristiano, eh, não fosse mais um escudo para as violações de direitos humanos no Brasil. Quem disse isso, assustadoramente, eu não gosto de elogiá-lo, foi o presidente Collor na, nas Nações Unidas. A soberania não pode ser um escudo para defender as violações uh, de direitos humanos. Em 1985, uh, o presidente Sarney uh, assinou a Convenção da Tortura, que tinha sido acabado de abrir para uh, assinatura. O Brasil foi um dos Uh, primeiros países que assinou eu, Sempre que eu digo isso ao presidente Sarney Ele diz, não, mas eu assinei também O Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos Em 1985 No primeiro ano Depois do final da ditadura Dura, de, Desde 1985 Até 92 Foi a nossa luta Junto aos amigos parlamentares Como Severo Gomes O Eduardo Suplicy Para obtermos a ratificação do pacto que nós conseguimos em 1992. Uh, depois disso, que já estávamos, aparecendo uh, que nós estávamos em uma velocidade de cruzeiro, em 2009. Uh, em, uh, em, uh, uh, em 2009, o Brasil uh, assinou o reconhecimento da. Não foi em 2009, foi antes. Uh, eu perdi a data. Do protocolo uh, adicional ao pacto. O protocolo adicional, o que é? É o país que subscreve, reconhece a jurisdição do, do comitê para tomar decisões sobre os países que são parte do tratado. É uma coisa muito simples, eu não quero confundir muito, mas é o mesmo que o Brasil fez com a Corte Interamericana de Direitos Humanos. Quer dizer, o Brasil reconheceu porque quis, ratificou a. a a, a jurisdição da corte. Então, em 2009, essa jurisdição foi uh, reconhecida, uh, foi ratificada pelo Congresso uh, brasileiro e há um decreto legislativo uh, nessa direção. Agora, o que se viu depois uh, dessa medida liminar a (interim measure) do comitê foi um espetáculo de estupidez uh, hercúlea alguma Nunca se ouviu tanta coisa constrangedora por parte das autoridades uh, do judiciário uh, brasileiro. Quer dizer, uh, o judiciário estava em boa companhia porque foi a mesma posição do comandante do Exército, que não devia falar nada, ele devia ficar calado, mas disse que a decisão foi um atentado à nossa soberania, uma bobajada absolutamente uh, total. E uh, é evidente que essa. essa essa decisão, o que foi mais lamentável, por autoridades judiciais é, que cuja, cujo conhecimento da norma internacional e da, e da submissão do Brasil, voluntária do Brasil, a essa normativa internacional, é, como deram votos, eu não vou entrar em muito detalhes, porque talvez haja outros, outros recursos para as altas cortes, então eu não quero complicar muito a situação do presidente Lula. Mas, realmente... Mais do que um equívoco, foi um constrangimento para todos nós uh, no Brasil, que lutamos justamente para uh, o reconhecimento uh, da, normativa, uh, da normativa internacional. E o vexame foi maior, porque esse governo golpista podia ter denunciado a ratificação. Não precisa, eles esqueceram de fazer isso. Como não denunciaram, tinham que cumprir. Uh, e não havia. Outro caminho. As decisões foram também... que dizer, mais do que o equívoco que o Cristiano uh, apontou muito bem, uh, vocês devem uh, ter o um mal-estar nosso, no Brasil, dos militantes de direitos humanos, dos acadêmicos, de ouvir tal exibição de estupidez em relação aos instrumentos jurídicos uh, uh, internacionais. E uh, o, o pior... Uh, o Cristiano lembrou isso. O Brasil aceitou entrar no jogo na medida que respondeu ao pedido de informações quanto à, à reclamação uh, iniciada uh, em e... 2016. O Brasil respondeu. Uh, o, Brasil, o Brasil, não se lembrou de dizer, olha, vocês não têm autoridade nenhuma, não vamos responder. Não responderam tudo bonitinho. Uh, então Uh, quando vem a, a, a Interim Measure, a medida cautelar, o Brasil se esquece que já tinha engajado e começou essa, esse arremedo de bobagens, dizer não, eles são técnicos. A minha, bom, uh, todos os mecanismos de direitos humanos funcionam com técnicos, todos os 11 órgãos de tratados têm treaty bodies com experts pro bono, como eu, né, que... Uh, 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 decidem sobre, por exemplo, o um protocolo adicional, convenção sobre as crianças, são os experts. Então, essas não, são 18 experts, eles não têm nenhuma autoridade para tomar a decisão. Tudo uma grande bobagem. Né? Uh, agora, essa posição, essa posição, eu para que ela seja compreendida, é que ela se coloca, eu vou quase parar de falar. Isso ela se coloca numa temporalidade que começa com o impeachment da presidenta Dilma. Quer dizer, o Brasil ah, mergulha ah, nesse processo de desqualificação da candidatura do presidente ah, Lula a partir do impeachment. Todos, todos esses processos, todos esses votos ah, desses magistrados. Tudo isso é basicamente no objetivo de negar a possibilidade do presidente Lula ser candidato e o medo maior dele vir a ser reeleito, como tudo indica pelas, pelas sondagens, pelos resultados das, in, das investigações, pelos órgãos, pelos órgãos de pesquisa. Então, esse. Essa, essa, essa decisão de desconhecer não só a primeira medida liminar, mas a segunda, né? a segunda medida liminar é um vexame maior para nós, quer dizer, nós temos que ouvir os relatores do comitê nos darem lições sobre o que eles são, sobre o que eles são, mas nós sabemos, né? nós sabemos. Agora, as altas autoridades nos... Nos três poderes, não tem a mínima ideia do que, do que é o comitê, do que é uma medida liminar. Então, mas isso se coloca. Eu não, quero, eu não quero armar uma conspiração, mas é numa, numa obra coletiva de desqualificação da candidatura do presidente Lula. Só numa Banana Republic, como o Brasil momentaneamente o é, é possível ter um juiz de primeira instância, que domina todo o processo, que domina todo o processo. As autoridades morrem de medo de um juiz de primeira instância. Ele cometeu essa ilegalidade que o Cristiano falou aqui, de divulgar as gravações da família do presidente, da presidenta Dilma, dos advogados do presidente Lula. Ele recebeu, eu não sei como se diz em francês, deve ser uma palavra simpática, ele recebeu um peteleco. Assim, uma coisinha de, de, do, da Suprema Corte e ficou. Ficou por isso mesmo. Isso é uma democracia, é um escândalo é um escândalo. E qual a desculpa que ele deu? A desculpa, textualmente, literalmente, os governados no Brasil precisam estar informados da forma que os governantes agem. Isso. Ele, ele pensa que ele é o Lord protetor do Brasil. Quer dizer, o Brasil está sobre esse. Logo de protetor. E, e todas as medidas. Ah, ah, o, voto, o voto desse juiz de primeira instância é um outro constrangimento. Eu li. Eu li, porque lá longe eu sou advogado, bacharel em direito, e é também um constrangimento horroroso a, a sentença. E depois, as outras sentenças que vêm sendo, sendo somadas. Quer dizer, o objetivo principal é de impedir ah, o presidente Lula. De, de de participar quer dizer e sem entrar no, no específico o sistema judicial brasileiro ele eu vou acabando ele tem três incríveis responsabilidades primeiro a responsabilidade pela impunidade de todos os criminosos durante a ditadura militar foi graças a uma decisão da, das altas cortes brasileiras que a ficção da, do pacto pela anistia no Brasil ocorreu. Então, apesar de nós termos tido uma comissão da verdade, que fez um relatório bastante razoável, bastante, apesar de eu participar, mas bastante razoável, foi, foi para o lixo, por causa dessa decisão do Supremo. A segunda decisão foi o não exercício da supervisão do processo de impeachment da presidenta Dilma. Uh, só no final. O, o réu que presidia a, a Câmara de Deputados foi preso, mas depois, a presidente já tinha sofrido o impeachment, aí ele foi para a cadeia. E a terceira, terceira, a, a, a terceira contribuição das altas cortes brasileiras foi de res, desrespeito da Constituição pela norma quase pétrea, se não for pétrea mesmo, do trânsito em julgado das decisões. Não é minha opinião é a opinião uh, do ministro Nelson jombi que foi meu colega de governo, em um certo momento, e ex-ministro Supremo. Os juízes não podem estar ficando inventando uh, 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 coisinhas em relação à Constituição. Então, é, de, é por causa dessas várias camadas de legalidade é que nós estamos hoje aqui reunidos eu acho que além da própria destino do presidente Lula, é muito importante para a democracia brasileira que essa nossa submissão à norma internacional fique bastante clara, porque esse deve ser um princípio que a reconstrução da democracia depois das eleições de outubro e certamente o segundo turno em novembro a sociedade brasileira vai ter que enfrentar com enormes dificuldades a reconstrução vai ser muito difícil mas certamente algo que nós lutamos na ditadura no começo da consolidação democrática essa esse reconhecimento do, do respeito à, no, na, à norma internacional em termos da defesa dos direitos da vítimas. Em termos das convenções de direitos humanos, não existe soberania nacional. É isso aí. Obrigado. Eu acho que eu só falei uns dez minutos. Obrigado. Agradeço ao Paulo Sérgio Pinheiro, que eu aproveito para reparar a minha delicadeza que eu não fiz a apresentação. O Paulo Sérgio foi ministro da Secretaria de Direitos Humanos e atua como. Uh, relator independente uh, no caso da Síria, uh, analisado pela ONU. E, na sequência, eu vou passar a palavra ao William Bourdon, que é um advogado francês que atua, uh, tem atuação internacional na área de direitos humanos e foi um dos subscritores uh, de uma carta de juristas internacionais que foi encaminhada às autoridades brasileiras para salientar a necessidade do cumprimento da decisão, ou melhor, das decisões que foram proferidas pelo Comitê de Direitos Humanos da ONU. Então eu passo a palavra ao William para as suas considerações. Thank you very much. Uh, thank you to Cristiano and, and uh, Vallesca to have invited me and my partner Amelie uh, to attend this conference. Uh, first thing to say, in few words, obvious, uh, obvious words. Our uh, proud, our pride, our honor to be to participate to the international defense of Lula. It's an honor and it's a pride. second, uh, to, to explain you why we are here, some of you know my very long involvement in human rights defense in geneva, in paris, in new york, in many countries, but not only in human rights defense, in fight against corruption. i've been one of the first lawyers 20 years ago, we considered that fight against corruption will be more and more and should be more and more an obstinate duty of the civil society and of all the responsible in private and public sector. and it's conviction, a worldwide conviction, that the, uh, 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 an obstinate fight against corruption is a condition of deepening consolidating rule of law and democracy. but simultaneously, my experience in fight against corruption convinced me of the opportunist attitude of some politicians to use virtue, to use principle for basic cynical political reason and to protect themselves of the violation of main principle of fair trial of their own violation of the law so my conviction was made a couple of months ago that what happened in brazil is an obvious caricature of the utilization manipulation of the virtue of the fight against corruption for clear political reason, that is to say, to obtain the political death of lula. i think it's difficult to doubt of this manipulation. and it's difficult also not to see, as it happened in other countries, in african countries, in asia, and sometimes also in europe, and sometimes also in france. That a way to suffocate public opinion, a way to catch and to obtain and to buy the silence, a way to obtain the complaisance of the media, is to present yourself as a main fighter against corruption. This very cynical strategy has been used against Lula. And my conviction was made, of course, through many different sources, and of course, uh, after, uh, after reviewing all the material existing on the website of Lula lawyers. So it came in my mind in July that I could propose to Lula lawyers to take an international initiative. And that's what uh, we did uh, with a letter dated 9 of August. And by this letter, addressed to Brazilian authorities, and especially to federal Supreme Court and the uh, members of the Supreme Court, by this letter we point out the disclosure to the press by Mr. Sergio Moro of procedural elements, such as the recording of a telephone conversation between Dilma Rousseff and Lula. We point out the questionable condition in which, after the presentation of an habeas corpus, Mr. Rogero Favre Favreto's decision to release Lula was annulated as a result of what we understand to be the consequences of a written and quite weird intervention of Mr. Moro outside of any procedural framework and during his period of vacation. The hasty, unfair, and biased nature of the trial, as well as Lula imprisonment in an unprecedented time scale according to many people in brazil. we point out also which of course as a lawyer must be considered as a main infringement of fair trial principle that is to say serious infringement of lula rights of defense notably illustrated by the telephone tapping documented proof the telephone tapping of his lawyers was obviously cast serious doubts on the, the fairness of the proceeding. I don't want to be too long, and I want to point out here that this letter has been signed in a very, very, very quick schedule by very prominent jurists coming from very different countries. It's not only a question of lawyer, this letter has been signed by Louis Joinet, magistrate and former president of the Working Group of Arbitrary Detention and of the United Nations Commission of Human Rights. This letter has been signed by Philippe Texier, former president of the United Nations Committee on Economic, Social and Cultural Rights. has been signed also by Balthazar Garçon who could not be with, with you, with us today, and we, we, who asked me to present his apologies for his absence. By Henri Leclerc, Honorary President of the Human Rights League, other lawyers, and by Mireille Delmas-Marty, very well-known, Professor Emeritus of the Collège de France, member of the Académie des Sciences Morales et Politiques of the Institut de in France. How can we doubt, how can we doubt, of the integrity and very high level of experience of all the signatories, which give a very specific and obvious legitimacy to this letter. We propose to our friend in uh, Sao Paulo to send this letter. It has been sent only with very quick knowledge receipt without any motivated answer for the moment. And then a cooperation intensify with you. And then after the decision of the committee, we also propose a second letter to point out the obligation of Brazilian authorities to respect and to fulfill with the decision of, of the committee. And we didn't expect the decision of the committee. It was something a kind of coincidence, positive coincidence. Mm. Je suis désolé, pouvez-vous parler, peut-être pas trop vite à cause de la traduction Ok, bien sûr. J'espère que je ne parle pas en français. Vous pouvez parler en français. Vous préférez en français Oui, oui. In il sera traduit en, en portugais, bon. il peut traduire aussi du français. Alors, si vous voulez en français, oui. Voilà. Non, c'est cool. D'accord. Bon. <laughs> oh, très bien. Donc je donc en français et, et lentement, euh, vous dire que nous n'avions pas anticipé sur cette décision du comité, évidemment. Et cette décision du comité est venue donner, euh, c'est le bon sens, une légitimité supplémentaire à la première initiative que nous avons prise à travers cette lettre d'une foot 2018. Et depuis, je veux vous dire que d'autres juristes de différents pays ont marqué leur intérêt leur souci euh, de venir euh, nous rejoindre et donc élargir ce groupe de juristes internationaux au soutien de la défense des intérêts euh, de Lula. Ce que nous disons aussi à travers ce courrier, j'en ai, ai bientôt terminé, ce que nous disons également à travers ce courrier, c'est que le Brésil n'est pas n'importe quel pays, c'est une des plus grandes démocraties au monde, en tout cas c'est un pays doté d'institutions démocratiques. Ça lui donne des responsabilités. C'est un pays qui est un des champions dans la signature des conventions internationales protectrices des droits de l'homme et imposant le respect des principes du procès équitable. Et donc, moi, je suis honoré avec mes amis français et étrangers d'avoir pris cette initiative parce que nous considérons que dans la période de, de troubles et de peut-être même de chaos, en tous les cas de troubles dans laquelle se trouve aujourd'hui. Le Brésil, il n'y a qu'une seule façon de sortir de cette situation, une seule, unique, et toute l'histoire l'enseigne, c'est évidemment de respecter intégralement, obstinément, tous les principes du procès équitable, et c'est la noble tâche à laquelle nous allons aujourd'hui nous attacher. Heyo. Nous avons adressé une deuxième lettre dont les médias ont déjà fait état, datée du 23 août 2018. Et dans cette lettre, nous rappelons que le Brésil doit respecter la décision du comité des droits de l'homme qui a été évoquée tout à l'heure. Je voilà. remercie William Bourdon pour E agora passo a palavra à advogada Emily Lefebvre, que é uma advogada também francesa eh, e também atuante na área de direitos humanos. Por gentileza, Emily. Je ne sais pas si ça fonctionne. Oui, ça marche. Si. Oui Merci beaucoup. Euh, alors, je vais, euh, je vais rebondir et continuer euh, sur ce qu'a dit euh, William Bourdon. Ici, nous avons euh, une, une, une particularité, finalement, qui devient. Euh, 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 une, la caractéristique principale, c'est que de, de, toute la procédure euh, au Brésil, les mesures qui ont été prises, euh, l'ont été au motif de lutter contre la corruption. Et lutter contre la corruption, évidemment, tout le monde est pour. Personne n'est contre. Mais lutter contre la corruption ne peut être qu'un objectif. Ça ne peut être que l'objectif d'une procédure judiciaire. Et, et c'est vraiment euh, mon point de vue d'avocat, de, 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 de juriste, euh, qui, qui, que, que je partage ici. Euh, je ne suis pas brésilienne, je ne vais pas voter au Brésil. Euh, mais en tant que juriste, ce qui se passe au Brésil et l'instrumentalisation qui est faite de la lutte contre la corruption, moi, me choque. Et choque euh, mes convictions d'avocate. Lutter contre la corruption ne peut pas être l'instrument, ça, ça ne peut être que l'objectif, ça ne peut pas être le prétexte pour un autre objectif qui est politique et qui, ici, est évident, est tellement évident que euh, dans la presse internationale, euh, dans les communautés de juristes internationaux, euh, cette lecture est quasi unanime. Lutter contre la corruption ne peut être euh, réalisée qu'avec euh, le respect du procès équitable. Pour que cette lutte soit effective, euh, il faut qu'elle respecte euh, un certain nombre de principes et, euh, et, et et les droits qui sont attachés, euh, en réalité, pas spécifiquement à la lutte contre contre la corruption, mais à, à toutes les procédures judiciaires. C'est le principe de l'état de droit. Il ne peut pas y avoir de compromis sur ces principes. On le voit ailleurs dans le monde euh, en utilisant le prétexte de la lutte contre le terrorisme, qui est encore un exemple emblématique. Eh bien, ici, c'est quelque chose de triste, et on voit que la lutte contre la corruption peut être instrumentalisée de la même manière que la lutte contre le terrorisme euh, l'est ailleurs dans le monde. Et, et Cristiano, ici, a détaillé rapidement dans l'introduction une série euh, d'éléments de, de, factuels, d'incidents qui ont émaillé cette procédure et qui viennent démontrer euh, à quel point les droits fondamentaux de Lula ont été violée dans le cadre de sa procédure. Le Brésil a le devoir de protéger tous les droits qui sont prévus par la loi. Et il ne l'a pas fait. Et quand je dis tous les droits, en réalité, il s'agit non seulement de tout ce qui est prévu par le droit brésilien, par la Constitution mais également par tout ce qui est prévu par le droit international. On, on ne parle pas de grands principes impalpables euh, ici, euh, qui seraient un peu vagues et approximatifs. Il y a des engagements internationaux qui ont été pris, qui ont été signés, ratifiés par le Brésil, euh, comme par d'autres pays, et le Brésil euh, doit les respecter et doit donc euh, protéger, garantir les droits qui sont contenus. Dans, ces, dans, dans, dans les conventions internationales euh, et qui bénéficient directement euh, aux Brésiliens. Sinon, en fait, ça n'a aucun sens d'adhérer de, de, ou de ratifier euh, ces conventions. L'effectivité euh, de la procédure judiciaire, du respect de l'état de droit, et ici, dans le cadre de la lutte contre la corruption, suppose aussi que l'on respecte tous les droits. J'avais cette expression en anglais parce qu'on m'avait dit qu'il fallait intervenir en anglais, mais j'avais cette expression en anglais qui m'était venue tout à l'heure, qui était There is no cherry picking. On ne peut pas choisir. On ne peut pas dire oui, on va respecter un petit bout de cette règle. Non, on va ici faire une exception parce que quand même c'est là et que bon, la situation est difficile. La période électorale ne change rien. Il n'y a pas de dérogation. Il n'est pas prévu qu'en période électorale euh, les délais soient raccourcis, que les procédures soient accélérées. Euh, non, c'est une période comme une autre d'un point de vue judiciaire et les droits doivent être respectés de la même manière. C'est ici la condition essentielle euh, pour euh, l'effectivité de toutes ces procédures. Et euh, il ne s'agit pas de redonner de la légitimité simplement au vu de l'opinion publique, mais il, il s'agit ici de, de respecter euh, ce qu'est l'État du Brésil et qui est un état de droit. Euh, ça a été dit un, un peu plus tôt, je trouve que ça, ça rejoint exactement ma, ma conviction. Il est question ici des élections, de la procédure judiciaire, de la lutte contre la corruption, mais aussi de, de ce que le Brésil va faire de son propre état, ce qu'il va faire pour l'avenir. Et euh, malheureusement, la période actuelle euh, ne, ne, ne nous laisse pas vraiment très optimistes euh, sur euh, ce, ce qu'il va se passer effectivement dans, dans un avenir proche. Agradeço à doutora Emily pelas considerações. A doutora Emily também é subscritora da carta encaminhada às autoridades brasileiras, com um posicionamento sobre as violações às garantias fundamentais do ex-presidente Lula e também sobre o caráter vinculante e obrigatório das decisões proferidas pelo Comitê de Direitos Humanos da ONU. E a seguir vou passar a palavra ao advogado, ao doutor Daci Frigo, advogado brasileiro, que é membro da plataforma Desca Brasil e também é, membro da, e coordenador da entidade Terra de Direitos, que é uma entidade de direitos humanos. Bom, boa tarde a todas e todos bom eu é, não vou é, falar depois do que o Paulo Sérgio Pinheiro falou sobre é, a posição nossa de que de fato as decisões da ONU né, deveriam de produzir um efeito vamos dizer assim imediato e deveriam de ser acatadas pelas autoridades brasileiras acho que ele disse o, o sentimento é, vamos dizer assim, de surpresa, primeiro, porque vários desses ministros que chegaram ao Supremo, chegaram nos governos Lula e Dilma, escreveram livros, tratados, deram depoimentos públicos, na, na, na defesa oral fizeram. É, considerações sobre o, os compromissos que o Brasil deveria ter com a aplicação dos tratados internacionais. É incrível assim, a gente não consegue entender como eles mudaram de posição nesse momento é, no país. Então é, é vexatório, como disse o Paulo Sérgio Pinheiro, mas o próprio Conselho Nacional de Direitos Humanos se manifestou no sentido da eficácia é, dessas decisões do Conselho dos Direitos Civis e Políticos. Eu faço parte do Conselho Nacional, eu saí inclusive da reunião ontem do Conselho Nacional de Direitos Humanos. É um conselho que tem 22, é, 22 integrantes, metade do Estado e metade da sociedade civil, e nós nos manifestamos sobre essa questão. E eu vou dizer agora por que eu estou aqui. Eu nunca participei de uma coletiva no Brasil é, sobre a questão do presidente Lula, mas em relação a essa questão é, nós viemos tratando há muitos anos é, situações de violações de direitos humanos no Brasil, levando para a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, levando levando para a, os relatores da ONU, trazendo uma série de denúncias. E a maior dificuldade nossa era justamente é, quando obtínhamos um relatório com recomendações ou uma decisão, nós tivemos. Eu sou do estado do Paraná, eu vivo em Curitiba, onde vive o juiz Moro e onde o presidente Lula está preso. Eu vivo lá. E nesse estado, quando o Brasil tinha três condena condenações da Corte Interamericana de Direitos Humanos, duas eram, eram casos do nosso estado, que nós havíamos encaminhado para a Comissão Interamericana nos anos 90. E obtivemos as decisões no, né, no início dos anos 2000, e essas decisões elas eram justamente um, um, eram para ser um parâmetro é, dentro do ordenamento jurídico brasileiro e serem cumpridas. E aí, quando veio a decisão do Araguaia, que era a decisão que importava muito para a justiça de transição no Brasil, né? o, o Supremo Tribunal Federal também disse que não iria. Aceitar, vamos dizer assim, a jurisdição da Corte se impondo dentro do país, usando o mesmo fundamento né, da, da soberania do país, que agora foi utilizado novamente. Então, nós, é, para a sociedade civil brasileira, para quem luta para, vamos dizer assim, é, evoluir nos estándares de direitos humanos no país, o caso, esse caso, agora, da decisão do. do do Comitê dos Direitos Civis e Políticos, ele seria fundamental para outras situações que nós temos é, levado justamente a essas instâncias internacionais. Ah, o Brasil hoje, obviamente, ele está dividido é, entre aqueles que entendem que o presidente Lula teria o direito, né, os seus direitos políticos, o direito de, inclusive, participar da, da, da própria eleição. E ser inclusive derrotado nas urnas através do, do, do voto popular, e aqueles que, é, vamos dizer assim, entendem que podem não ser competitivos o suficiente e por isso passaram a utilizar é, os meios né, é, do, do sistema de justiça, que se tornou um grande partido no país, para impedir então que a soberania popular se expressasse. Essa é a questão concreta que a gente vivencia hoje no país e essa associação vamos dizer assim dessa nova oligarquia né porque o que nós estamos vendo no momento é, é, é que nós passamos é, vamos dizer assim da história de das oligarquias que dominavam o poder depois a ditadura militar e aí surgiram novas forças políticas que, num certo sentido, nesse período PSDB, PT no, no governo, teve algum avanço civilizatório no país. A gente teve a possibilidade de realização de direitos. E agora eu penso que nós temos uma nova oligarquia que vai, de fato, é, vamos dizer assim, assumir o poder no país o que assumiu o poder no país. E essa oligarquia ela é composta por justamente esses altos magistrados, né, esses altos esses, uh, funcionários do sistema de justiça, pelos banqueiros e pelos grandes donos da mídia. Né? Não existe partido político de direito no Brasil hoje. O grande partido da direita no Brasil é a Rede Globo e alguns outros meios de comunicação. Eles, de fato, fazem a oposição no nosso país hoje, por isso não há como a gente realmente ter o direito à informação garantido para todas as pessoas. Então, nós temos uma situação, vamos dizer assim, dramática. Então, é, para nós seria fundamental, para milhares e milhares de brasileiros que têm os seus direitos violados, para não dizer milhões, mas aqueles que buscaram o sistema internacional, esse caso, ele ser aceito pelas autoridades brasileiras, ser, é, vamos dizer assim, acolhido e as medidas vamos dizer assim implementadas isso teria um efeito para a vida dessas pessoas que sofreram violações de direitos humanos e buscaram o sistema de direitos humanos fantástico e por isso eu acho que nós estamos perdendo uma oportunidade histórica uma oportunidade histórica sem tamanho né é, com essa essa posição das autoridades é, brasileiras é, eu queria dizer que que no Brasil somente um quarto 1,4 por cento dos magistrados se declaram pretos 14% são pardos. E, em contrapartida, mais da metade da população brasileira é negra e dois em cada três encarcerados são negros. E todos os juízes, todos os juízes e, inclusive, os representantes do Ministério Público, que julgaram um nordestino, que poderia se, diz, se dizer que está mais próximo de ser um, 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 um mestiço com eh, relação com indígena e, e, e essa população nordestina que é Vamos dizer assim sofre o preconceito dentro do país, né? todos esses juízes eram brancos, né? o, o o procurador que acusa, o juiz Sérgio Moro, os três é, desembargadores que julgaram no sul do Brasil, o ministro Félix Fischer que é o relator no STJ e o, e o ministro faquin que nós é, é, sempre tivemos onde assim posições muito boas na, ao longo da sua vida e agora a gente não consegue entender o que aconteceu. Todas as pessoas que são hoje, todos os juízes que são, vamos dizer assim, é, titulares, preventos, né, como se fala na linguagem jurídica, né, para julgar o caso do Lula, todos são do Paraná, todos. O Moro tem um deles do, do, de Porto Alegre, o Félix Fischer passou no Ministério Público do Paraná e o Faquin, e todos são brancos. Todos são brancos e nós, como brancos, temos que denunciar os nossos privilégios e a condição de que nessas situações pode haver a expressão de racismo numa decisão judicial, fora todas as outras que eu não quero entrar aqui, que foram as que os advogados colocaram são as outras questões. Mas há, nesse caso, situações assim. E agora vou terminar dizendo o seguinte. Eu, pessoalmente, acompanho os conflitos agrários no estado que eu vivo, Desde 1984, há 32 anos eu acompanho os conflitos sagrados. Havia um personagem que era um capitão da Polícia Militar, que se tornou coronel, que se tornou né, uma alta patente dentro do, do, da Polícia Militar do Paraná, e ele fazia a perseguição ao movimento dos sem -terra. Ele fazia os despejos, ele prendia, ele torturava. E ele, durante anos, ele exercitou, vamos dizer assim, é essa função dentro da polícia militar do estado do Paraná. E um dia ele foi pego, né, com tráfico de armas. Ele fazia crimes gravíssimos, mas ele sempre era o choke-nos lá da, da da polícia do Paraná. Bom, ele foi condenado a 18 anos por esse crime. Tem dezenas de recursos e faz anos que esses recursos estão no Tribunal Regional Federal. E o processo do Lula passou de um dia para outro por dentro daquele tribunal. Pega esse caso do, do chama Valdir Copete Neves. São anos. Ele tem dezenas de recursos e ele consegue segurar o processo sem que a sentença seja executada. E ele prendeu pessoas. Ele torturou. Eu estava junto Eu fui ameaçado em 1993 quando ele torturou durante uma noite toda seis camponeses. Ele torturou, né? no caso do Teixeirinha. Eu acompanhei isso, eu acompanhei. E no entanto os desembargadores do tribunal de, do Tribunal Regional Federal que condenaram Lula, esse caso está lá há anos e não sobe, não se é, conclui a decisão e ele continua solto. Ele continua solto. Então nesse sentido, para terminar, eu queria dizer que de fato a justiça ela pode ter sido racista no caso do Lula e ela sem dúvida, foi seletiva. E a seletividade é muito grave nessa situação, porque é, significa que nós, nesse momento, vamos tirar da possibilidade de exercício dos seus direitos políticos, talvez o candidato que teria as melhores condições de voltar a, a, ex a executar políticas públicas de inclusão social no nosso país. Eu agradeço ao Dr Frigo. E passo a palavra agora à advogada Valesca Teixeira Zanin Martins, que também integra a equipe de defesa do ex-presidente Lula e juntamente comigo e com Jeffrey Robertson também atua aqui no comunicado individual formulado em julho de 2016 perante o Comitê de Direitos Humanos da ONU. thank you um, i'm going to be speaking in english <laughs> um, i would like to remember um, that lula was a victim of gross violations not just simple violations of, of human rights mm -hmm. of his basic uh, rights um, he was arbitrarily detained for six hours in an airport um, he arbitrarily re taken away from his house from his wife uh, his house was searched and seized. Um, his children's house uh, houses were uh, seized, searched. Uh, their gra his grandchildren uh, inside. Uh, his I their iPads were taken. Pictures were taken. Um, so an, an act of extreme extreme violence uh, which took place on March fourth. Um, that day we uh, realized. Uh, that Lula was suffering a persecution, a illegal persecution on behalf of, of, of authorities uh, in Brazil. In March 16, he had uh, uh, his uh, telephone conversation with President Dilma illegally released by, to the public when he was nominated Chief of Staff for president, former President Dilma Rousseff. Um, he had his lawyers, Telephones illegally wiretapped for the sole purpose of monitoring the defense. After two years of the, uh, of, the of this illegal wiretapping, <coughs> we discovered that they had made a chart, a chart with all of the strategies of the defense. So they monitored all of the conversations that took place between us, among us the lawyers. And strategized all of the uh, um, appeals that the defense was going to file on behalf of President Lula. That alone would make all of the procedure null and void. Um, later on, um, we denounced the fact that Lula uh, might have violations towards his um, political rights, which means the fact that he could not be voted on periodic elections, and. Um, recently yesterday uh, the, the, the appeals court I don't know I don't know if you're aware they have denied his right to vote as well so he cannot vote and he cannot be voted which is a full uncompliance of article 25 which is object of a, a examination by the Human Rights Committee um, we filed this communication in July 2016 we came to the united nations and said lula will not obtain justice in this proceeding. that was bluntly clear by the, the way that the authorities in brazil have violated uh, all of his, his children's, his collaborators, his lawyers, all of his rights. it is uh, what we have detected, um, a misuse and abuse of the legal procedure. For political ends. Um, we knew that, in spite of anything that was going to be produced in the files, all of the oral evidence, all of the documents that were presented towards his innocence, Lula would be convicted because that was a political persecution. It was not a trial, it, was, it had nothing to do with corruption. Absolutely nothing. And this is where we are now. We have the most popular leader in Brazil. Removed from an election in spite of the committee's decision, interim measures to uh, have him reinstated in the race in an unfair trial, bluntly clear, with a, a overwhelming pro a, a proof of his innocence. Not only an unfair trial, but we proved his innocence in the procedures. A man convicted of, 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 by a selective justice system. Um, not only did his appeals procedure before the TRF, uh, the appellate court, was uh, accelerated um, in a very uh, uh, un suspicious manner, but also now the president of the, of the Superior Court of Justice says that his special appeal will be heard in 40 days. This is a procedure with more than two hundred and fifty six thousand pages and it will be heard and tried in 40 days absolutely in an undue acceleration of the process by all means of the Brazilian standards um, um, we can at least affirm so. We have Lula now arbitrarily in prison uh, in disaccordance with our constitution because what our constitution says is that no one shall be found guilty unless, uh, unless there is a final and unappealable decision. And this is what the constitution says. And there's no margin for reinterpretation uh, whether what final and unappealable is. After Lula was arbitrarily imprisoned, 15,000 people were thrown in jail in São Paulo. Only because of this arbitrary decision, to this politically motivated decision to uh, imprison Lula. And in this in this sense, I would like to remember the fact that the military, the head of the military of the army, had been tweeting, trying to intimidate. Supreme Court justices, and just recently we had an interview where the head of the armed forces, as, as well, um, the same person, uh, gave an interview saying that they will not stand, the military will not stand Lula in the race. We are living a a process, uh, and I can say that we. But in the 90s with PSDB, even with PT, I mean, we we faced the progress, progress in terms of human rights that I think we were walking towards the light. And now I think we're just on a reverse mode. Um, and it's very scary for Brazilians and the fact that um, the, the judiciary is playing games. Um, litigating in this procedure means. All of the time, trying to uh, escape from the maneuvers that the judges play uh, uh, with the defense. Um, it's, uh, uh, it's, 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 it's a trial of exception. In, in, in the it's a trial of exception where the law no no longer applies. It never applied. It was never complied with. So we constantly constantly litigate. Constantly litigate uh, a war of narratives. It's a war in the media. It's a war of what a version of, the me of what the facts are, are is, is constantly uh, uh, interpreted by the media or hidden by the media. So you have a misinterpretation of the facts, uh, of the law, and also a, an omission in terms of, of misinforming the public uh, of what really happens in the procedures. Mm, so we are now in, in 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 the day the day after uh, where Lula uh, had to comply with a decision from the electoral court, where he uh, was uh, for now uh, removed from the race. Um, suffered a lot, I would say that he suffered a lot because it means, and he always said that he was his dignity. Um... And um, and oh, it was it was a very emotional day yesterday um, to have him uh, um, finally have to comply with the decision because we had very great expectations in terms of the law in terms of what we at, least, at last could finalize final, finally make uh, members of the Supreme Court see um, that removing him from the race would be such a violence to to our democracy that they would not uh, finally go through with this in the end but i will uh, um, i'd like to thank william burdon paulo sergio frigo and emily for coming over uh, today and talking about um, democracy uh, talking about a, of a fair trial is talk about what really fighting corruption means and the fact that we are selectively using uh, corruption to persecute politi politically persecute uh, enemies is actually hiding and helping the spread of corruption and this is something that we cannot stand brazilians cannot go backwards we have to move forwards uh, not only in brazil but also uh, anywhere in the world corruption cannot be used as a shield to politically persecute someone, and um, I'll leave you now to to open up for questions. Yeah. I think we will uh, open the floor to questions, yes, please. Yeah. Botão, of... É yeah. yeah. possível identificar yeah. uh, oh, yeah. o veículo também? Uh, Assis Moreira, valor econômico São Paulo. Uh, que tipo de iniciativa? Você pensa em nova iniciativa? Algum tipo de recurso a mais? Onde? De que maneira? E outra coisa que eu queria perguntar: o senhor tem ideia de quantos recursos foram feitos até hoje, de maneira geral, em relação ao caso do ex-presidente? Bom, vou, agradeço a pergunta. É, a defesa do ex-presidente Lula interpôs perante o sistema judicial brasileiro. Todos os recursos permitidos pela lei. Então, a defesa fez uso daquilo que a lei brasileira assegura a qualquer cidadão, a qualquer jurisdicionado. E, mais do que isso, fez uso e disse aqui no comunicado de 2016 que esses recursos. Não estavam tendo efetividade no caso do ex-presidente Lula. Porque, a despeito do manejo, a despeito da interposição desses recursos para poder fazer cessar as violações às suas garantias fundamentais, nenhum deles teve esse efeito. Então, o ex-presidente continuou sendo julgado por um juízo. Que não observou e não tinha as características da imparcialidade e da independência, a nosso ver, sofreu uma condenação sem amparo legal em um processo marcado por claras nulidades. Então, é, diante desse quadro que foi apresentado aqui, e. Dessas opiniões emitidas por respeitados juristas que atuam não só na área de direitos humanos, mas também na área do combate à corrupção, nós comunicaremos ao Comitê de Direitos Humanos da ONU que, mesmo depois da reiteração, da reafirmação que foi encaminhada ao Brasil. Da liminar concedida no último dia 17, que persistiu a situação de não cumprimento. O ex-presidente Lula foi impedido e continua impedido de disputar as eleições presidenciais no Brasil, porque não foi cumprida a decisão liminar proferida pelo Comitê de Direitos Humanos da ONU. E essa situação persiste, pelo menos até a presente data. É evidente que isso significa uma quebra das obrigações internacionais que o Brasil assumiu e se obrigou a cumprir, e o país tem que fazer uma reflexão: se quer participar da comunidade internacional e respeitar. As obrigações e as leis internacionais, ou se quer, como disse bem aqui o Paulo Sérgio Pinheiro, usar mais uma vez da retórica, do escudo, da soberania para deixar de cumprir essas obrigações internacionais. Desculpa, a minha quantos recursos já foram Como eu disse aqui, todos os recursos permitidos em lei foram apresentados. Eu não tenho aqui numericamente é, como te apresentar, mas todos aqueles previstos em lei, nem mais e nem menos. Okay. outra okay. questão? pergunta? Ok. Boris Engelson, jornalista independente à Geneve. Tenho duas questões muito simples. Factuel en fait. Euh, D'une part, j'ai cru comprendre en voyant la valse des, des étiquettes qu'il devait y avoir un septième intervenant, et on a vu son nom apparaître, disparaître, apparaître, disparaître. J'aimerais savoir au fond euh, pourquoi il y avait un septième intervenant, pourquoi il n'y a plus de septième intervenant, etc. Et ma seconde question euh, s'adresse plus de préférence aux deux juristes français. Euh, il y a environ 15 jours, euh, on a entendu à la radio française, je crois que c'était France Culture, deux experts du Brésil qui ne sont pas réputés pour leurs opinions de droite. Il y avait entre autres Alfredo Valadao. Et il a dit à peu près le contraire de tout ce que j'ai entendu ce soir. Donc, est-ce que... Euh est-ce qu'il combien de, de, de côtés d'opinions il y a euh, au Brésil Parce que ce soir, on m'a assuré qu'on entendrait les deux côtés. Alors, j'aimerais savoir s'il y a quelque part un troisième ou un quatrième côté dans les opinions sur euh, la situation au Brésil. Alors, pour la première réponse, je réponds, le, le septième intervenant est dans la salle. Il n'a pas souhaité s'exprimer, mais il peut le faire si vraiment c'est nécessaire. Comme il y en a déjà six pour les journalistes, je que c'était déjà très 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 long. Mais il n'y a pas de souci. Il est, il est à disposition. Voilà. voilà. Et puis pour le reste, je vous laisse répondre. Ok, allez-y, M. Non, mais écoutez, la liberté d'expression est un des grands principes d'une démocratie. Donc, euh, euh, donc, que des. Que des acteurs, des experts euh, expriment une opinion qui ne soit pas la nôtre, c'est juste euh, l'expression de la démocratie. Donc je n'ai pas d'autres commentaires à faire. Mais est-ce que M. Baladao devient un homme de droit le, le propos de cette conférence de presse n'est pas de qualifier, de décerner je ne sais quel brevet à telle ou telle personne. Je vous dis, la liberté d'expression permet la pluralité des opinions et chacun doit s'en réjouir. Voilà. Merci. Ont... Oui, oui, oui. Merci. Euh, non, Je voudrais dire que Monsieur Valadin, c'est un respectable euh, euh, un politologue, scientifique politique de l'Institut euh, d'études politiques. Et bien sûr, il peut avoir une opinion différente. Mais je crois que ce que je voudrais insister, ce n'est pas une affaire d'opinion. Euh, c'est un problème ce un pays, un État membre de l'ONU a ratifié de en livre volonté. Personne n'a obligé le Brésil de ratifier un instrument. Et donc, euh, il n'est pas une question d'opinion. Euh, si vous ratifiez, c'est pour euh, respecter euh, votre adhésion. Et, et dans ces cas précis, l'adhésion au protocole additionnel, facultatif, je crois, c'était justement euh, la reconnaissance d'une juridiction. Et donc, je crois, euh, c'est-à-dire, euh, mon ami Valadin peut avoir l'opinion qu'il veut, mais ce qu'on discute ici, ce sont les obligations internationales que l'État brésilien a ratifiées. Merci. Oui, juste je, je rajoute, euh, puisque j'ai eu l'occasion de parler avec euh, des gens d'opinion et d'horizons diverses, euh, et j'ai été frappé par euh, le fait qu'en France et ailleurs, des personnes absolument pas pro-Lula, et des Brésiliens qui n'avaient pas voté pour Lula, ont été extrêmement choqués, juste parce que ce sont des républicains et des démocrates, extrêmement choqués du traitement judiciaire fait à l'égard de quelqu'un qui par ailleurs pouvait être leur adversaire politique. Something to that. Um, so Brazil signed and ratified the, the treaty, the optional protocol, in 2009 in a, in a sovereign manner. So the Congress of Brazil signed and ratified it ratified the, the protocol in 2009. It's a matter of good faith. International good faith. And I don't think Brazil would like to be remembered in such a, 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 um, a, a troubled time to be remembered as a bad faith negotiator internationally. So it's a matter of responsibility, most of all. <coughs> To um, Valor Económico, I'd just like to remember that each appeal corresponds to an illegality. So if you're counting the appeals, you should count also the illegalities that come, that, are, that derive uh, from those appeals. It's very important to remember that we are not waiving any rights and that any illegality arbitrary will be appealed from. Só queria, então, dizer que amanhã nós vamos fazer um debate às 16 horas, um evento paralelo no Conselho de Direitos Humanos da ONU. Nós vamos discutir justamente os impactos das medidas de auxilidade nos direitos humanos no Brasil. E também vamos tratar justamente dessa situação do presidente Lula. É. Então, vai ser na, na sala 23. Ah, é. É. Sala 23, Palácio das Nações, às 4 horas da tarde.